portas vão abrir pra gente explorar. Não é por acaso que a gente tá aqui. Não é por acaso que a gente vai rimar. Não é por acaso que as portas vão abrir pra gente explorar. Nada é por acaso na nossa existência. Lado a lado continuamos cada dia mais a nossa permanência. Porque aqui os dias estão cruéis, os fatos estão manchando os papéis. E existe vários infiéis que pode amar a puta. Se você estiver em uma rua escura, imaginam só quanta loucura vai ser criatura. É melhor abrir a procura, porque ninguém quer mais ditadura. Não venha com essa cara dura e escuta a minha mensagem é pra rua. Se vivem nela, ouvindo racionais, no quinto andar, vamos que vamos. Se na sequência as nossas palavras não serão delinquência. Não é por acaso que a gente tá aqui. Não é por acaso que as coisas vão fluir. Não é por acaso que as portas vão abrir pra gente explorar. Não é por acaso que a gente tá aqui. Não é por acaso que a gente vai rimar. Não é por acaso que a gente vai explorar as consequências. É melhor ir pra não chorar, porque qualquer momento em qualquer rua que eu passar, mas eu vou continuar vivo. Mas vamos continuar vivo. Vamos continuar vivo. Marielle presente. Até hoje não se tem notícia. Uma família foi passear no parque, levou 80 tiros. Tá correndo, é tudo preto. É preto, atrás do carro de choque. A gente resgata os caras que estão indo pra guerra. Mas cadê a guerra? A gente não vai pra guerra. A guerra tá vindo em cima de nós. Como diz KLJ, nós enriquecemos a América, enriquecemos a Europa. Pra nós sobrou as cadeias, as favelas, os pontos de tráfico de droga. E o dinheiro não sobrou pra nós. Que as coisas vão fluir. Não é por acaso que as portas vão abrir pra gente explorar. Não é por acaso que a gente tá aqui. Não é por acaso que a gente vai rimar. Não é por acaso que a gente vai explanar. Quem menos corre voa. Às 22, vocês do busão, fala aí, 22 horas, é nóis. O som tá bom, mano? Beleza.
Valeu. 10 horas tem mais, cola aí. Valeu. Cara, que som bom, mano. Som perfeito.